bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês mais uma oportunidade, uma chacrinha simples, muito show de bola, tem documentação toda ok para financiamento bancário, a casa tem 3 dormitórios, sendo uma suíte, sala e cozinha integrada, o acesso aqui é super fácil, tem um quintalzinho show de bola, passa ônibus aqui perto. Lembrando que todas as informações, valor e meu WhatsApp eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E o pessoal que está vendo pela TV não tem acesso a essa descrição. Então assiste o vídeo até o final, que eu vou deixar meu WhatsApp lá no final do vídeo. Beleza? Vamos lá conhecer? Vamos lá, pessoal. Aqui é a entrada da chácara. O pessoal está terminando agora, então vai vir ainda o pessoal da limpeza. A casa é nova. Eu deixei já o portão aberto aqui para eu... para ficar mais fácil para mim. Então aqui é a entrada, tem essa rampinha aqui de acesso. E eu terminando de subir aqui, eu tenho aqui uma garagem para 2 carros, garagem coberta para 2 carros. A chácara é pequenininha, tem 500 metros. É simples, bem aconchegante. Então a garagem, o pessoal ainda vai vir dar uma limpeza aqui. É uma churrasqueirinha aqui, uma pequena área gourmet, né? Uma churrasqueirinha, pia. Eu tenho acesso aqui por essa porta, eu já tenho acesso aqui pela cozinha, mas eu tô sem a chave. Ó, um espaço legal aqui de recuo entre o muro e a casa. O quintal que a gente tem é esse aqui, ó. Essa partezinha gramada, esse pedacinho ali. E vamos lá. Essa daqui é a vista que eu tenho na porta da sala. Legal, né? A piscina é novinha, acabou de colocar o vinil aqui, ó. Ela tem 2 por 4, 5 aproximadamente. O pessoal ainda tá ajustando aqui. Vai ter uma pequena cascata. Show de bola. Então eu tenho ali a entrada da cozinha e a entrada principal é essa daqui, né? A entrada que vai me dar acesso aqui à sala. Só mostrar para vocês o outro cantinho aqui, ó. Eu ainda tenho esse pedacinho de quintal aqui, tá vendo? E ali eu vou sair lá no corredor, que eu mostrei para vocês o recuo ali do outro lado. Então, às vezes, se quiser uma áreazinha gourmet maior, dá para fazer ela aqui, ó. Beleza? Deixa eu pegar um outro cantinho aqui para vocês terem noção da piscina. Olha que show. Top, né? Tem um espaço legal aqui ainda. E vamos lá. Aqui me dá o acesso principal, né? Aqui é a entrada da sala, é bem espaçosa. Olha que legal. É laje, tá? Ó, é bem espaçosa. A cozinha já tá ali, né? Esse pequeno balcão. Então já tem essa integração. Essa janela tá virada ali para a parte da garagem. Essa daqui tá virada para a parte do fundo. A porta da cozinha lá que eu mostrei para vocês. E olha o detalhe da cozinha. Aqui, com o balcão. L, show de bola. Ainda tem esse balcãozinho aqui de suporte. Beleza? Deixa eu pegar esse cantinho aqui. Olha que legal. Iluminação natural, show de bola. A casa é tão nova que nem colocaram as lâmpadas ainda. Então, ó, é tudo iluminação natural mesmo. Vamos lá. Aqui eu já tenho acesso ao primeiro dormitório, né? A suíte. Essa janela tá virada ali para a parte da piscina. Deixa eu pegar esse cantinho aqui, ó. Legal, né? Banheirinho, ó, o acabamento. Que legal. Só ainda tá terminando. Eu aproveitei para vir fazer o vídeo. Então, primeiro dormitório, aí eu saio. Aí aqui é o banheiro da casa. Tá entre esses dois dormitórios aqui, o banheiro da casa. O acabamento do banheiro, dos banheiros, né? São o mesmo. Terceiro dormitório. Essa janela aqui tá virada para outra parte lá da rua, né? Bem espaçoso também. E o terceiro dormitório. Olha que legal. Essa janela aqui tá virada pro fundo. Fundo da casa. Vou pegar um outro cantinho aqui. Então, 3 dormitórios. Voltando aqui, ó. Uma outra vista da sala. Show de bola. A casa é novinha. Tem documentação para financiamento bancário. Eu vou deixar o valor aqui na descrição do vídeo. Uma das coisas que o pessoal cobra é valor, né, no vídeo. Só que eu não posso falar o valor no vídeo,
se não tem algum reajuste de valor, eu acabo perdendo o vídeo. Por isso que eu não falo valor no vídeo, eu deixo na descrição. Beleza? É uma oportunidade. Se Deus quiser, a gente vende essa daqui nesse final de semana. Beleza? Então, se você tem interesse, pode chamar aí no WhatsApp ou no próprio YouTube que a gente marca a visita. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Chacrinha show, né? Simplesinha, aconchegante, documentação toda aqui para financiamento bancário. Você que está me conhecendo agora, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e me segue lá no Instagram também, tem boas opções lá. Até o próximo vídeo.